E aí, galerinha, beleza? Jotinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, dessa vez eu trouxe aqui pra vocês o retorno da nossa série Jotinho Responde. Sim, galera, fazia um tempo que eu falei que eu ia voltar com essa série que é mais antiga no canal, vai saber. E eu simplesmente não voltei, porque deu alguns problemas. E agora a série vai voltar. Todos os meses terá um vídeo de Jotinho Responde aqui no canal. Bom, galera, mas como vocês vão poder participar? Para vocês poderem participar, vocês vão me seguir nas minhas redes sociais, tá? Os links todos na descrição e tá aparecendo agora aí na tela, beleza? Então segue lá que eu vou estar postando lá, fazendo um post para vocês mandarem as perguntas e vocês aparecerem aqui no vídeo, beleza? Lucas Matheus, você vai responder essa pergunta? Biel Santiago, como ter uma caixa d'água? Cara, você pega a água e você faz uma caixa com a água e vai virar uma caixa de água. Mano, vocês conhecem alguém que faz banner de mine? Guilherme Andrade, quando inventaram o relógio, como sabiam que horas eram pra poder acertá-lo? Tá, aí uma pergunta que eu não sei responder. David Miranda, você já passou algum mico na escola? Véi, mico na escola, não lembro de ter passado não. É porque eu sou uma pessoa tranquila na escola. Eu sou uma pessoa... Se eu não sair nesse vídeo, não deixe o meu like, deixe o meu dislike. Matheus Gomes, um dia você quer conhecer o Resende Evil? Cara, conhecer o Resende, eu acho que a maioria de youtubers que fazem Minecraft, acho que quer, porque ele é o cara que tá no topo assim do Minecraft aqui no Brasil. Então assim, eu queria conhecer o Resende sim alguma vez na minha vida, se dá por gravar com ele, não sei, tá? Mas também não só o Resende, o Amenik, a galera toda, o Vírus, o Diniz, mano, sério, o Tazercraft, a galera de Minecraft, de que traz vídeo aí pro YouTube, muita gente, galera, eu curto muito o canal, eu não tenho essa intriga com canais assim, tipo, ah, é Resende Evil versus Tazercraft, ah, é Amenik versus Resende Evil versus não sei o que. Não, velho, eu vou na União, porque a União é a União e tamo... Lucas YT, o que você acha do melhor youtuber gringo brasileiro, Razi Game? Pra quem não sabe, o Lucas YT é o Razi, galera. Então, vocês vão lá no seu Facebook e adicionam lá e flora lá, hashtag Razi Game, tá? Beleza. E o que eu acho desse youtuber aí, gringo brasileiro, Razi Game? Você é simplesmente uma... Vitor Ribeiro, tô sem criatividade, só me põe no vídeo. Beleza. Mas bom, galera, esse foi o vídeo, tá? Se vocês gostaram, deixa aquele like, me adiciona nas redes sociais pra vocês poderem participar dos próximos vídeos. Eu vou estar assistindo todo mundo lá no Facebook, curta nossa fanpage, segue no meu Instagram, adiciona no Snapchat e segue no meu Twitter principalmente também, beleza? Então é isso, like favorito, compartilha nas redes sociais, compartilha no seu Facebook, que vai me ajudar muito, ajudar outras pessoas a conhecerem o canal e assim a gente crescer bastante. Vamos chegar aí aos 20 mil inscritos rapidão, beleza, galera? Então vou contar com o apoio de vocês, beleza? E deixa aquele like se vocês querem que eu continue trazendo Jotinho Responde aqui no canal. Jotinho Responde é algo que eu quero trazer pra vocês me conhecerem mais, responderem perguntas, fazer algo diferenciado, não ficar só Minecraft. Caraca! Mas é isso, galera. Muito obrigado mesmo. Valeu, falou e fui.